Olá galera, aqui é Ives do canal Drone Remote. Hoje eu vou mostrar para vocês como voar com DJI Mini 3 Pro, Goggles Integra e DJI RC. Primeiro vou ligar o drone. Para fazer isso aí, antes, o óculos deve ter sido linkado anteriormente com o drone, para dar tudo certo. Estou ligando o drone. Vamos lá, acionando o DJI Mini 3 Pro. Lembrando que a DJI, como empresa, ela não dá suporte para esse tipo de voo. Ela fala que não é compatível. Mas eu vou mostrar para vocês uma forma que dá para voar tranquilo e vou mostrar para vocês o voo. Mas deixando claro, cada um vai agir por sua conta e risco. Então olha lá, agora eu vou colocar a tela do controle para capturar, para mostrar para vocês o passo a passo. Tô aqui mexendo no controle e tudo para fazer os ajustes necessários. Eu tinha usado esse controle antes, né, para o meu Mavic 3 Pro. Então, ó, ajustando, selecionando o drone DJI Mini 3 Pro. Ele vai atualizar o firmware que antes eu tinha voado com o Mavic 3. Ele atualiza. Vamos dar ok. Aí ele vai mostrar daqui a pouquinho a imagem do drone. Vocês vão ver aqui a imagem do drone aí, ó. Essa tela que está capturando agora, que vocês estão vendo, é a imagem que o drone está mostrando, a imagem que está sendo capturada da tela do DJI RC. Então, na sequência, eu vou ligar o óculos. Ligando o óculos, vocês vão ver o que vai acontecer. E esse óculos que eu estou ligando é meu Goggles Integra. Então, esse tutorial funciona tanto para o Integra quanto para o Goggles 2. Olha, essa imagem que vocês estão vendo aí, ó, é a do controle do RC e a que tem do drone. Estou levantando, certo? E daqui a pouco vocês vão ver o que vai acontecer com a imagem do controle e a do óculos. O que acontece? Vou deixar o drone numa posição boa. Beleza, é isso aí. Imagem gravada do drone no fundo. Imagem do óculos e a GoPro mostrando tudo que eu estou fazendo. Aí eu vou acionar o óculos. Estou ligando o óculos agora. Vou colocar ele no rosto. Primeiro tem que levantar o drone e ele tá capturando a imagem. Vocês perceberam isso, né? Aí agora eu vou acionar o óculos e olha só a mensagem. Goggles em uso. Então ele tá dizendo que o controle remoto é incompatível com o óculos. Só que na realidade não é bem assim. Ele dá essa mensagem, não aparece a imagem do controle. O controle continua mostrando essa imagem de compatibilidade, certo? Agora eu vou levantar o drone, já estou com o controle dele, vendo a imagem do óculos. Nessa configuração eu não consigo capturar a imagem do óculos. Só que eu coloquei para gravar agora. Essa imagem que vocês estão vendo está sendo gravada no cartão do drone. Então eu estou controlando o drone com o controle DJI RC, visualizando no óculos e voando numa boa. Então é esse o truque que você tem que fazer. Você primeiro levanta o drone, depois você liga o óculos. E aí você voa normalmente. Você não vai estar olhando a tela, porque a tela todo tempo vai estar mostrando essa mensagem de incompatibilidade. Mas você está de óculos, né? Então você não precisa da imagem do controle. Então agora eu vou dar aquele voozinho básico aqui do Gaba, né? Eu estou aqui no Gaba Aeromodelismo, que é o lugar que eu gosto muito de fazer esse tipo de testes. Testes novos de equipamento, treinamento de voo, que é um lugar que é apropriado para voo, né? Porque ele é um clube de aeromodelismo e você pode voar assim à vontade, tranquilo, fazendo esse tipo de treinamento, ou no caso hoje, né, é um tipo de teste. Na realidade, esse vídeo é quase como se fosse um tutorial. Expliquei para vocês como você faz para levantar o Mavic 3 Pro e conseguir usar o DJI RC
e usando ao mesmo tempo o goggles íntegra, porque é uma dúvida que muita gente tem, a sequência que você tem para ligar os dois. E olha, vocês estão vendo aqui no alto ali, todo o tempo vai ficar essa mensagem de incompatibilidade na tela do controle. Mas vocês podem perceber pela imagem da GoPro aqui, que está mostrando eu voando, que eu estou usando o controle normalmente, e óbvio, né? Com a imagem maior aqui, que é a imagem do que está sendo capturada no cartão do drone, olha só, agora eu estou fazendo, começando, né, a fazer uma órbita. Então você tem aquela assim, todos os recursos que o controle normal te dá, que dá aquela facilidade de fazer órbita, de ter o maior controle do drone, você tem usando o óculos, que não sei as outras pessoas, mas para mim, que eu gosto muito de voar com o controle normal, não tem sentido voar com o goggles íntegra apenas com o motion control. Essa possibilidade de você poder voar com o controle normal é muito boa, é muito boa. É um voo assim, mais fácil de se fazer. É um voo que você tem muito mais controle. E tudo isso que eu mostrei para vocês com o DJI-RC também se aplica àquele controle básico da DJI, né? Que é o RC-N1. Só que a diferença é que ao invés da tela incorporada, você tem que colocar o celular. Aí o celular vai aparecer essa mensagem que está aparecendo à esquerda, essa tela que está aparecendo aqui durante todo o vídeo, vai aparecer no celular que estiver junto com o controle. A mensagem de compatibilidade, a mesma coisa, você levanta ele primeiro, depois o drone está no alto, voando, aí você aciona o óculos. E aí, seja feliz. E dessa forma, você consegue fazer essas coisas assim, mais arriscadas, assim, colocar o drone em lugares menores. Só que você tem que lembrar que você não está voando com o Avatar, você está voando com o DJI Mini, no caso, o DJI Mini 3 Pro, que se bater, der uma encostadinha da hélice, ele fatalmente vai cair. Ele não aguenta muito desaforo. Mas ele é um drone pequeno, compacto, dá para enfiar ele em muitos lugares. E essas órbitas, né, que eu tô fazendo aqui, que é o que eu realmente sinto, assim, até falta de fazer com o motion control. Mesmo o motion control 2, ele tem certas limitações, principalmente em controle de velocidade, né? Ele limita esses movimentos para trás, para os lados, numa velocidade meio que pré-programada. Então não dá essa facilidade toda que eu tô mostrando aqui no vídeo, né? A desenvoltura de você fazer orbitar a velocidade que você quiser, quando você quiser, aonde você quiser. É muito mais prático, muito mais normal para quem já tem uma certa experiência em drone, voar com controle convencional, com dois sticks. E é esse truquezinho que eu estou ensinando para vocês. Espero que seja útil para vocês. Eu já vi vários, você viu, consigo até dar zoom no DJI Mini 3 Pro usando o controle. Espero que seja útil esse vídeo para vocês. Se for útil, dá aquele like, curte. Se não for inscrito, se inscreva no canal do Remote, que aqui eu sempre tento procurar achar lugares diferentes, interessantes, bonitos ou com alguma história, e também dessas dicas, essas dicas técnicas de equipamento e de técnicas de voo. No caso aqui eu estou fazendo uma mistura, né? Uma dica de equipamento com técnica de voo. Eu acho que vale um like, né? Porque eu procurei bastante esse tipo de conteúdo em português e eu sinceramente achei muito pouco. Então eu senti assim, na obrigação e na necessidade de fazer esse tipo de conteúdo e mostrando para vocês, como eu estou fazendo aqui, como se comporta a tela do óculos. Ou melhor, a tela do controle. Porque infelizmente, quando você está fazendo isso, você não consegue capturar a tela do óculos. Então a tela do óculos eu infelizmente não posso mostrar para vocês. Eu tinha muita vontade de mostrar. Por isso que às vezes até falo que eu capturei, mas eu tentei e não consegui. Mas a tela do controle, mostrando para vocês como que ela vai estar. Ela vai estar sempre dessa mensagem de incompatibilidade enquanto tiver com o óculos ligado. Enquanto ele está com ele ligado, a gente aproveita para fazer essas órbitas em qualquer ponto com uma grande facilidade,
que o DJI-M3 Pro é um drone muito dócil, muito bom de pilotar, e esse controle DJI-RC, quem não tem, deveria comprar, porque é um controle ótimo para o M3. Ele tem um alcance sensacional e também ele é muito responsivo. E quando você está usando a tela dele como imagem, também é muito boa. Agora, olha, eu estou fazendo uma orbitazinha aqui em torno de mim. Vocês podem ver até o tripé que eu estou usando a GoPro que está me filmando. E daqui a pouco vocês vão ver, né, o drone fazendo a órbita. Nessa imagem aqui embaixo, olha lá o drone aparecendo. Vocês vão ver o drone aparecendo me dando a volta em mim mesmo. Então, e aquela imagem, né, da mensagem que tem na tela do controle. Todo esse tempo a mensagem é a mesma. Essa mensagem de incompatibilidade. Mas eu não sei o porquê, né, a DJI não dá suporte total para esse tipo de operação, uma vez que vocês podem observar que a operação está funcionando corretamente, né? Então olha só, eu chego perto de mim aqui com total controle, olha lá. Estou ameaçando dar um tchau tchau, não tô acabando o vídeo não, tô dando só o aceno para vocês verem, ó, que tá tudo sendo mostrado de acordo com o que aconteceu. Eu tô com óculos na cabeça ali, ó, nas duas imagens, a imagem do drone e a imagem capturada pela GoPro. E eu, nessa sequência, eu desliguei a imagem do óculos e olha só, apareceu novamente a minha imagem no controle. Então é assim, você desliga a imagem do óculos, a imagem volta para o controle. E aí dá para finalizar o vídeo, o voo, assim, de uma forma bem tranquila. Então eu agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui. Espero que esse vídeo tenha sido útil para quem tivesse essa curiosidade, essa dúvida de como funcionava esse funcionamento. E já vou deixando aquele meu, mais do que tradicional. Tchau, tchau! Espero todos vocês aqui no próximo vídeo do canal Drone Rebold. E olha só, estou pousando aqui o meu M3 Pro. Vou desligar o droninho. Que ainda tá. E olha só. Muito obrigado, gente. Tchau, tchau!